Bom, galera, eu deitei aqui a máquina aqui. Vocês viram, né, que na centrifugação ela estava fazendo muito barulho. Aqui é uma LTC 10 quilos. E o problema, vou mostrar pra vocês, está aqui, nessa peça. Essa aqui é a bomba de dreno. Eu vou estar trocando ela, né, por outra. Eu já tenho outra aqui, que era de outra máquina, mas aí vocês podem estar comprando, tá? Essa daqui tá em perfeito estado, usou pouco tempo na máquina, aí eu vou estar substituindo por ela, tá bom? Aí aqui, no caso, são 3 parafusos. Esse, um aqui e outro na parte de cima. Aí eu já tirei os outros 2, vou estar tirando esse aqui, pra vocês estar vendo. Com a mão só é meio difícil de fazer o serviço. Mas vai dar certo. Vou parar um pouquinho aqui para tirar aqui esse parafuso. Tá um pouquinho difícil. Soltando aqui o parafuso. A mão só fica difícil, né? Mas deu certo. Tirei o parafuso. Aí aqui, ó, só puxou, desencaixou. Essa pecinha aqui é o problema, tá vendo? Ela dá uma folga. Ele fica fazendo aquele barulho. Aí aqui é só desconectar. Desconectar. Tá colocando a outra bomba no lugar. Tá desconectando aqui, parando para desconectar. Aí eu já volto para mostrar para vocês a outra bomba colocada. Bom, galera, já fiz a substituição. Troquei essa aqui que tava com defeito e coloquei a outra. É super fácil de encaixar, né? Só que aí eu precisei utilizar as duas mãos porque tava um pouquinho ruim de sair. Mas é bem tranquilo. Entendeu? E agora é só fazer uma limpeza. Uma limpezinha aqui para não dar vazamento. Paninho seco mesmo, só para tirar alguma impureza para não dar vazamento. Feito isso, só encaixar, né? Encaixa super bem e parafusar. Três parafusos. Vou fazer a colocação dos outros 2 parafusos e já retorno para vocês. Retorno pra gente estar fazendo o teste junto. Bom, 2 parafusos que faltam, um aqui e um em cima, e já retorno pra gente estar fazendo o teste, ver se ficou bom, ver se esse era o problema mesmo. Bom, gente, mostrando aqui para mostrar o resultado, vamos ver se o defeito era realmente a bomba, tá bom? Tá ligando aqui pra vocês, tá conferindo. Deixa cair um pouquinho de água, só pra gente ver. Agora vou avançar aqui na centrifugação. Vamos ver se realmente parou o barulho. Aí, gente, como vocês podem ver, ó. Barulho zero. Problema resolvido. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal.